Sou a Mariana do blog Meias Marias e este é o segundo episódio do podcast do blog. Para referência futura, estamos em março de 2017. Para além de me encontrares no blog, podes também encontrar no Facebook, no Instagram ou no Reverly. No blog tens todos os links para conseguires encontrar-me nestas redes sociais. No final deste mês, no blog vão aparecer os primeiros posts ou os primeiros artigos sobre tricô. E é incrível como em 5 anos de história do blog nunca houve um único artigo escrito sobre tricô. O que quer dizer que, por alguma razão, não só eu fiz muito poucas coisas em tricô, como as que fiz acabaram por nunca chegar a ver, enfim, a luz do dia. Um desses projetos de tricô que eu fiz e que nunca lá chegou é esta boneca, que eu mais à frente vou-te falar um bocadinho mais dela, mas nem sei porquê, foi um projeto que, embora eu tenha gostado muito do resultado, nunca chegou a ir para o blog. E é precisamente sobre tricô que eu quero conversar um bocadinho contigo hoje. Porquê? Porque sempre tive um bocadinho uma relação amor-ódio com o tricô. E a verdade é que também nunca tive muita necessidade de aprender a fazer tricô, porque tinha sempre ou a minha mãe ou a minha tia que faziam as coisas que eu pedia. Também nunca pedi muita coisa, mas as poucas coisas que eu pedi consegui sempre que elas me fizessem. Por isso não tinha grande necessidade e era mais fácil pedir o peixe do que aprender a pescar. O que não quer dizer que eu nunca tenha feito nada, porque fiz. O meu primeiro projeto de tricô foi feito, olha, não sei dizer se estava no final do ensino secundário ou se já estava na universidade. E claro, foi um cachecol para começar. Então, o meu primeiro projeto de tricô foi este cachecol, que é, como vês, é grande, porque eu quis mesmo que ele fosse assim grande. E eu gosto muito dele, e ainda é um cachecol que eu ainda uso ao final destes anos todos. É uma peça que eu gostei muito do resultado, embora, tenho que dizer a verdade, foi um tormento para fazer. E acho que foi uma das coisas que me levou também a não insistir muito. Para já porque acho que há uma idade para tudo e se calhar ainda não tinha chegado bem a minha hora. Mas lembro-me que foi muito frustrante porque perdi imensas malhas e tive que desmanchar isto algumas vezes e voltar atrás. E isto pareceu mesmo tão aborrecido que se não fosse eu querer mesmo ver o cachecol feito, acho que nunca o tinha acabado mesmo. Depois disto, a experiência foi tão má que eu não repeti. Honestamente, isto ficou... Guardei com muito carinho, uso com muito carinho, mas... Foi uma experiência que eu durante muitos anos não quis repetir. Então, quando é que eu repeti a experiência do tricô? Eu repeti a experiência do tricô quando engravidei a primeira vez, não é? Naquela sede de querer fazer o enxoval do bebê, resolvi pegar outra vez umas agulhas e, com a ajuda da minha mãe, fazer o primeiro projeto, ou o primeiro casaquinho para a bebê. Na altura, sabia muito pouco, como é óbvio, não é? E aquilo que a minha mãe me ensinou foi o básico. O primeiro erro foi, precisamente, nunca ter feito uma amostra, nem nunca ter tido paciência para fazer uma amostra. O que fez com que, efetivamente, eu segui as instruções todas, o casaquinho foi feito, mas, como vês, ficou à escala desta boneca. Foi um bocadinho desmotivante, portanto, nunca cheguei a pôr botões, nem nada disso. Acabou por ficar assim um bocado em bruto e ficou para lá guardado. Depois as miúdas é que têm dado uso ao casaco e têm brincado um bocado com ele nos bonecos. Não foi das coisas que eu tenho mais gostado de fazer, embora tivesse tido a determinação necessária para repetir a experiência.
mais para me sentir, se calhar, bem comigo mesma por ter feito uma peça de tricô para a bebé do que outra coisa. E acabei por lhe fazer um segundo casaquinho, que eu acho que também, honestamente, tenho ideia que poucas ou nenhumas vezes o vesti. Foi este. Também acabei por não lhe pôr botões. Olha, não sei dizer porquê. Mas acho que ela acabou por não o vestir porque ela nasceu no ano, embora tenha nascido em novembro, nasceu num ano que foi atipicamente quente. E com todas as roupinhas que ela já trazia, os baby grows e as peças interiores e tudo, não achei que fosse muito prático vestir-lhe o casaco. E por isso também não tive muita vontade de o terminar e de lhe pôr os botões. Lembro-me que lhe vesti uma vez ou duas só para ver como ficava, mas acabei por não terminar. E hoje acaba por ser mais uma peça que elas usam para brincar com os bonequitos delas, e anda por ali. Depois disto, e na mesma sede dos enxovais, como o meu sobrinho nasceu pouco antes da minha filha, fiz também um casaco para ele. Acho que na altura era um casaco com dois tons de verde, mas não é uma experiência que guarde com muito carinho, porque não sei explicar, mas o tricô enjoava-me imenso na gravidez. E a sensação que eu tenho quando olho para estas coisas que fiz naquela altura é precisamente uma sensação de enjoo desgraçada. Embora, claro, que tenha passado, mas talvez por isso também não tive assim muita motivação para continuar, porque me deixava sempre assim um bocado desconsolada quando fazia. Engraçado que o crochê não me enjoava e a costura não me enjoava, mas havia qualquer coisa no movimento do tricô que me fazia enjoar e muito. Então acabei por deixar isto também um bocadinho de parte. Quando as outras nasceram, não me deu assim grande vontade de tricotar, talvez porque tenha entendido que se calhar não era propriamente a arte para mim. E a verdade é como te digo, eu continuava a ter a minha tia e a minha mãe que se fartaram de fazer casaquinhos e conjuntinhos em malha, e, portanto também nunca tive grande necessidade. Quando a Teresa nasceu, eu estava um bocadinho mais na fase do patchwork e dos quilts, e portanto acabei por investir mais o meu tempo nesse tipo de trabalhos de costura do que propriamente em coisas tricotadas. Fiz algumas mantas de crochê, mas pouco mais do que isso. Depois, quando é que eu voltei a pegar no tricô? Pouco depois da Sofia ter nascido, portanto já em 2013, talvez, para o inverno de 2013, resolvi que lhe havia de fazer um gorro. Não sei porquê, porque tinha imensos gorros em casa e das outras duas então que foram bebés de inverno havia imensos gorros, mas resolvi fazer um gorro. É claro que nós vemos as coisas nas revistas e depois nunca conseguimos encontrar bem o mesmo fio. Na verdade, também não fui à procura porque eu tinha tantas lãs em casa que resolvi pegar numa qualquer e fazer o gorro. Claro que não fiz amostra, não fiz coisa nenhuma, montei as malhas como eles diziam e o resultado foi um gorro tão grande, tão grande, tão grande que eu acho que até a mim me estava grande. Para além de ter ficado desmesuradamente enorme, houve ainda um outro problema. É que eu não sei que voltas é que dei, mas cada vez que olhava para o gorro achava que os pontos estavam esquisitos e que não era bem aquele aspecto que os pontos de tricô tinham. Então, depois de alguma, enfim, de alguma assistência técnica, cheguei à conclusão que estava a virar os pontos todos, estava a torcer as malhas à medida que estava a fazer e por isso é que os pontos tinham aquele aspecto absolutamente ridículo. Acho que isso foi mesmo aquela experiência que me disse: bem, ok, esquece isto, desiste, não foste talhada para isto, esquece lá as duas agulhas e dedica-te ao crochê e dedica-te à costura, que se calhar tens mais sorte nisso. E de facto, passou muito tempo até eu ter vontade de pegar outra vez em agulhas de tricô e de ter vontade de fazer alguma coisa em tricô. Depois, não sei, durante esse período, eu estava mais dedicada à costura e estive muito mais dedicada à costura. E na altura, ainda antes da Sofia nascer, cruzei-me com as filosofias Waldorf para as crianças e cruzei-me em particular com os bonecos Waldorf, que tenho uma paixão enorme por eles. E nessa altura, estava grávida da Sofia e pensei, se calhar vou fazer umas bonecas para elas. Para facilitar um bocadinho a chegada do novo bebé à casa, não tanto pela Teresa, porque a Teresa ainda não tinha 3 anos quando a irmã nasceu, mas mais pela Mafalda, que estava já com 5 anos, ia começar a escola primária e, portanto, havia ali uma fase de transição
que eu achei que ela talvez estivesse um bocadinho mais consciente das mudanças que iam acontecer em casa, e até porque, para além das mudanças em casa, ia haver uma mudança também importante e significativa para ela, que era a entrada na escola primária, e portanto achei que se calhar que era uma forma de se calhar de minimizar ali aquela dinâmica. E então resolvi fazer a minha primeira boneca com base em vários tutoriais que vi. E foi uma experiência que gostei muito. E as miúdas adoraram. No momento em que eu a consegui ter, bem, já na fase da cabeça, porque normalmente começamos os bonecos Waldorf pela cabeça, mas já na fase da cabeça, que elas andavam encantadas e brincavam imenso com a cabeça da boneca. E depois, quando eu consegui acabar o corpo, mesmo antes de lhe fazer a roupa, porque ela ainda teve imenso tempo sem roupa, quando lhe consegui fazer a roupa, as meninas fartaram-se de brincar com ela e puxavam para a boneca e andavam sempre a rolar com a boneca. Tanto é que ela, coitadita, tem aqui um dói-dói, que eu ainda não consegui ter tempo para arranjar. Não sei se consigo mostrar bem que ela tem aqui o bracito magoado. Este aqui, o bracito magoado. E aqui também, olha aqui, está aqui assim um bocado de enchimento, ver se depois consigo pôr. Mas pronto, isto para te dizer que efetivamente elas gostaram imenso da boneca, e eu adorei a boneca e continuo a adorá-la. Esta boneca é uma boneca que tem muito pouca permissão para brincar, embora seja brincada, claro, mas é uma boneca que habitualmente está no meu quarto. Eu tenho uma paixão enorme por ela, é uma boneca que eu adoro. E pronto, e ficou um bocadinho maior do que aquilo que eu queria, para ser mexida por uma criança de 3 ou 4 anos. É uma boneca que é grande, olha isso, é uma boneca que é grande. Eu na altura cheguei a tirar uma fotografia depois da Sofia nascer, tinha a Sofia 3 meses e a boneca era do tamanho dela, portanto é uma boneca um bocadinho mais comprida do que um boneco normal. Isso levou-me a fazer uma segunda boneca, que é esta, já bastante mais maneirinha, se quiseres ver as duas juntas. Vês? Tem uma diferença ainda significativa. Esta segunda boneca já foi uma boneca que eu, por experiência, já tinha percebido que tinha que ter uma cabeça mais pequena, e depois o corpo foi dimensionado em função da cabeça dela. E pronto, e desenvolver as técnicas de costura permitiu-me também chegar a estas bonecas, que eu adoro, e que passaram a fazer uma parte ativa da minha vida, embora eu não consiga encontrar o tempo que gostaria para me dedicar a elas. Isto leva-me exatamente aonde? Leva-me exatamente à razão pela qual eu voltei a ter vontade de tricotar. Então, há um belo dia já. Tinha talvez a Sofia um anito e meio, em que eu andava à procura, andava a vaguear no Pinterest, aquelas coisas que nós gostamos muito de fazer, e estava precisamente a ver bonecos Waldorf, a ver se tinha algumas ideias ou à procura de roupa, já não me lembro bem o que é que estava a ver em concreto. Sei que a uma determinada altura tropecei num modelo de bonecas Waldorf que são feitas, são tricotadas, e eu fiquei completamente apaixonada, mas apaixonada por elas. De tal forma que, olha, vou-te mostrar, de tal forma que eu pensei, eu tenho que ter uma boneca destas, e eu tenho que fazer uma boneca destas, ou eu tenho que arranjar alguém que me faça uma boneca destas. Isto é um modelo da Mary Jane Steerum. Ela tem uma loja no Etsy. Tem vários modelos de bonecos absolutamente deliciosos, todos feitos em tricô. Tem coelhos e tem estas bonecas, tem outras bonecas um bocadinho diferentes. Tem ratinhos, tem coisas com um aspecto absolutamente delicioso. E eu olhei para estas bonecas e pensei, bem, eu tenho mesmo que fazer isto, não sei que voltas é que eu vou dar à minha vida, mas eu vou ter que fazer isto. Ainda pensei em pedir à minha mãe, mas achei que ela se calhar não as fazia. E honestamente não tive mesmo lata sequer de pensar em pedir à minha tia para me fazer uma boneca. E então meti na cabeça, não, eu vou comprar um modelo,
e vou arranjar a resiliência necessária para tentar fazer isto do princípio ao fim. E vou aprender a tricotar e vou fazer uma boneca destas e acabou. E foi muito isso que aconteceu. Eu comprei este modelo uma sexta-feira. Foi um fim de semana que fui passar a casa dos meus pais. Há coisas que a gente não consegue mesmo esquecer. Foi um fim de semana que eu fui passar a casa dos meus pais. E no caminho para a casa dos meus pais, parei na retrosaria do bairro, que é péssima. É daquelas retrosarias tipo tem 2 metros quadrados, está atolhada até ao teto, mas tu queres uma coisa e nunca há aquilo que tu queres. Pronto, é mais ou menos o tipo de retrosaria que aquela é. E então fui à procura de umas lãs que tivessem mais ou menos as mesmas características destas, embora isto seja tricotado numa lã que é 100% lã, e eu não consegui encontrar nada que se parecesse. Aliás, tive muita dificuldade, mas tinha tanta vontade, mas tanta vontade de começar a fazer as bonecas naquele dia, naquela hora, que acabei por me desenrascar com as lãs que havia. E claro, foram as lãs erradas e isso prejudicou muito a qualidade depois do produto final. Mesmo assim, olha, eu adorei fazê-las. Esta foi a primeira. Esta primeira boneca foi feita com lãs de Rosários 4, não sei, já não me lembro bem que gama de lãs foram que gama de lãs é que usei, mas adorei mesmo. E aquilo que eu fiz foi, peguei no, no nas instruções, peguei no modelo, e fiz de conta que nunca tinha feito tricô antes. Foi mesmo, eu vou fazer de conta que eu não sei o que é isto, que eu nunca peguei umas agulhas, e vou abrir uns vídeos. Por acaso o próprio modelo remete para um site com vídeos com técnicas e com tutoriais gratuitos que uma pessoa pode seguir com muita facilidade. E foi isso que eu acabei por fazer, peguei nas agulhas, fiz de conta que nunca tinha feito tricô antes, esqueci tudo aquilo que eu pensava que tinha aprendido. E comecei pelo princípio. E foi uma experiência muito agradável, se queres que te diga. Gostei muito, embora pronto, hoje olho para elas, por exemplo, esta acho que ficou. Se tivesse sido feita com umas agulhas um tamanho abaixo, não se tinha perdido nada, porque depois de enchida a malha abre um bocadinho. Obviamente que não tem o mesmo aspecto que têm as bonecas da Mary Jane Steerum, porque não são feitas nos mesmos materiais. Nem pelas mesmas mãos, mas de qualquer das maneiras, não sei, tem o seu encanto. Mais uma vez, as miúdas adoram os bonecos feitos em casa, têm uma ligação muito especial com eles. É claro que não brincam com elas todos os dias, nem eu te podia dizer que elas brincam com as bonecas todos os dias, mas é o tipo de bonecas que, se não tiverem na cama, elas dão logo falta delas. É aquele boneco de conforto que elas pegam e que elas precisam de saber que está ali. No fundo, acaba por ser um bocadinho um símbolo de segurança, talvez. É um elemento que as liga também a mim. E eu acho que isso é fundamental. Depois desta, esta acabou por ser para a Mafalda, porque eu tinha feito uma girafinha de crochê, e a Teresa acabou por querer ficar com ela. E quando eu comecei a fazer esta boneca, e a Mafalda percebeu que era uma boneca, começou-me logo a dizer que a boneca tinha que ser dela, que tinha que ser dela, porque eu já tinha feito a girafa para a irmã. Moral da história, acabei por ter que fazer duas bonecas. Esta foi a boneca que eu fiz depois para a Teresa. E muito em breve vou ter que fazer mais uma para a Sofia, porque embora estas bonecas não venham muitas vezes para baixo para brincar, quando vem a Sofia percebe sempre que falta, que não tem uma, não é? São só das irmãs, que ela não tem uma. E já me pediu para fazer uma para ela, mas que seja em cor-de-rosa. Portanto, está na lista de projetos futuros fazer uma boneca em cor-de-rosa. Falando um bocadinho mais desta boneca, esta boneca já não foi feita com fios da Rosário 4, foi feita com fios da Brancal, com fio 100% acrílico, de bebé. E pronto, e ficou já com um aspecto um bocadinho mais robusto. É uma lã um bocadinho mais cheinha, mais grossa.
Foi feito com as mesmas agulhas e o resultado é um bocadinho diferente. É uma lã que também aguenta um bocadinho melhor, aguenta um bocadinho melhor o enchimento, e portanto faz um trabalho bastante maior, não é? Entre as duas, acaba por se notar bastante, bastante a diferença só por ter usado uma lã um bocadinho diferente. O que é que eu aprendi com este projeto? Aprendi o básico, aprendi a fazer meia, aprendi a fazer liga, aprendi a fazer as costuras e aprendi que não gosto nada de fazer as costuras. O que me deixou com imensa vontade de começar e de aprender a tricotar em redondo. A questão das costuras tem muito a ver também com a minha disponibilidade, para terminar um projeto. Isto porquê? Porque no caso destas que são bonecas, a vontade delas de brincarem com as bonecas era tanta que quando começaram a perceber que havia pernas e já havia coisas que estavam com tanta ansiedade para verem as coisas, ainda mais ansiosas do que eu para verem as coisas acabadas. E portanto, o estar a tentar cozer as peças com elas à minha volta, e quando é que está pronto, e quando é que está pronto, e quando é que está pronto, acabas também por não dar aquela tranquilidade necessária que a pessoa precisa ter para depois terminar os projetos. E então, daqui eu saltei diretamente para os projetos em redondo porque achei, não, a pessoa está aqui tanto tempo a investir, a tricotar, a tricotar, a tricotar, e depois de repente tem tudo tricotado e depois passa para um capítulo completamente diferente que é cozer tudo aquilo que tricotou. E portanto, pronto, foi bom para fazer as pazes com o tricô. E fiz as pazes com o tricô porque, embora, claro, as minhas bonecas não tenham o charme que têm as bonecas da Mary Jane Stirrum, também a verdade é que não foram feitas nos mesmos materiais, não foram feitas pelas mesmas mãos. E portanto, temos que lhes dar o devido crédito. E ainda assim, para quem não fazia tricô em condições, ou para quem nunca conseguiu produzir uma coisa com pés e cabeça sem se enganar pelo caminho, ter chegado a estas duas fofuras, para mim foi um objetivo mais do que alcançado. E de facto, olha, ajudou-me a descomplicar um bocado o tricô, ajudou-me a perceber que não é um bicho de sete cabeças. E que não é assim uma coisa tão difícil de aprender, honestamente não é. Há imensos vídeos também, há imensa gente que explica isto tão bem, e há tantas maneiras diferentes de fazer que é uma questão da pessoa perder um bocado o medo e perder um bocado a aventura e tentar escolher o método que mais se adapta ou a posição de segurar as agulhas mais confortável. E depois daí, honestamente, não é nada do outro mundo e faz-te muito bem e é super relaxante, como é o crochê, como é a costura, e foi muito positivo ter-me proposto a pôr as mãos nas agulhas e a ter vencido esta quezília com o tricô. Depois, daqui para a frente, passou-se algum tempo sem pegar outra vez nas agulhas, embora a experiência tenha sido muito boa. Depois, o que é facto é que, enfim, a vida foi a vida e as coisas mudaram um bocadinho, e eu passei a ter um bocadinho de menos disponibilidade para isto. E o que aconteceu foi que havia outras coisas que estavam em mãos que acabaram por ter um bocadinho mais de destaque, ou por estarem um bocadinho mais à mão, acabaram por ficar mais facilitadas e eu acabei por pôr um bocado de lado o tricô, deixei de ter a oportunidade, se é que assim posso dizer. Ou não sei, talvez o tempo que eu tinha, como passou a ser menos, acabei por ter outras coisas que me foram mais prioritárias e, portanto, que acabei por encostar o tricô um bocadinho ao lado. Embora, claro, já não com aquela angústia de pá, eu não consigo fazer isto ou eu já não sei fazer isto, não. Antes, pelo contrário, pus de parte, sabendo que quando quisesse podia seguir o mesmo método, mesmo que já não me lembrasse, ok, sem stress, vamos ver vídeos, vamos tentar perceber como é que isto se faz outra vez. Até que, alguns, não sei, a meio do ano passado, talvez as miúdas quiseram ir para o balé, e então começaram a ter aulas de balé. E entretanto eu acabei por ficar com ali uma janelinha de tempo em que não tinha rigorosamente nada para fazer a não ser estar à espera que elas saíssem do balé. E como não consigo estar parada, comecei a tentar pensar o que é que eu posso levar para fazer ou o que é que eu posso tentar fazer neste intervalo de tempo. Pronto.
Na altura, o que eu tinha entre mãos era a minha manta do Sophie's Universe, que já estava com um tamanho considerável, não é uma coisa que uma pessoa leve e se ponha a fazer assim num sítio qualquer, porque é enorme. Normalmente, cada carreira precisa de uma cor diferente, portanto, a pessoa tem que andar com um saco de lãs atrás e tem que andar com a manta toda às costas. Não é propriamente um projeto portátil e, portanto, isso estava fora de questão. E então resolvi começar também a introduzir outros projetos de tricô e a pensar noutras coisas que poderia aproveitar aquele tempo para fazer. E então, no final do verão, e porque estávamos a caminhar para o inverno, resolvi que me ia aventurar a fazer uma camisola e pronto, e comecei por pensar e por definir como objetivo fazer uma camisola para a Mafalda e fazer uma camisola para a Teresa. E só porque a Sofia tem muita roupa que sobrou das irmãs, não achei prioritário estar já a pensar em fazer uma camisola para ela. Até porque pensar em fazer duas camisolas já é um objetivo suficientemente composto e que ocupa algum tempo, não é? Uma pessoa enfim, que faz isto nos bocadinhos nas janelas de tempo que tem livres, não se pode dizer que seja assim muito tempo e, portanto, as coisas não crescem, não nascem a um ritmo assim tão extenuante. Então propus-me a fazer uma camisola para a Mafalda e pronto, utilizei basicamente esse tempo que lá estava para fazer a camisola para ela. Como isto das camisolas ainda ia ser um bocadinho experimental, porque fazer bonecas é fazer bonecas, fazer roupa é fazer roupa, eu quis fazer isto mais numa forma de me testar a mim mesma e, enfim, de ser um projeto mais de desenvolvimento de competências do que propriamente chegar ao fim com uma camisola feita. E por isso também não quis fazer um grande investimento em lãs, não quis estar a gastar muito dinheiro porque, em primeiro lugar, não sabia se ia conseguir chegar ao fim, não é? Se ia ter a resiliência necessária, o tempo necessário para efetivamente conseguir levar o projeto do princípio ao fim. E, portanto, custou-me estar um bocadinho a gastar muito dinheiro e depois acabar por ficar com as lãs aí num sítio qualquer e eu acabar por não lhes dar utilidade nenhuma. Por isso, na altura, o que eu fiz foi arranjar ali uma solução de compromisso entre uma coisa que não fosse efetivamente 100% acrílico, mas que também não fosse uma coisa estupidamente cara, não é? E portanto, aquilo que eu acabei por fazer foi comprar uma lã da Cerdar. Esta é a Bónus. É uma lã que tem uma composição bastante simpática, enfim, não sendo uma lã 100% lã, não sei se consegues ver alguma coisa, mas é uma lã que é 80% acrílico e 20% lã. Tem um toque simpático, embora honestamente a camisola ainda não tenha sido lavada, já te vou explicar porquê. Mas é uma lã que tem um trabalhar agradável, é uma lã que se trabalha muito bem. E para já tem uma cor que a miúda adorou e eu gostei muito de a trabalhar. E o meu objetivo foi, sobretudo, fazer uma camisola lisa, sem grandes coisas. Aquilo que eu usei como referência foi o modelo da Drops 895, é um modelo que não tem nome atribuído, é o 895. Eu não tenho aqui a imagem para te mostrar por uma razão muito simples. Eu peguei no modelo e aquilo que eu fiz foi basicamente seguir as dimensões, porque se tu fores ao site da Drops e procurares o 895, é uma camisola feita num fio de algodão que eles têm, é uma camisola às riscas que tem um enclave a meio da barriga com um quadrado tipo um granny square que é introduzido a meio, nem sequer é cozido por cima, é mesmo introduzido a meio. Portanto, eu ignorei todas as instruções das riscas e das mudanças de cor e dos remates e das pausas para fazer depois o espaço para esse quadrado e esqueci todo esse processo do meio e fiz como se fosse só uma cor do princípio ao fim sem mais nada, pronto. E tive o cuidado de utilizar um modelo que pedisse um fio com as mesmas características do que este, ou seja, em termos da amostra, a minha amostra era exatamente igual à amostra que eles tinham. E, portanto, isso não me deu grandes dificuldades depois com o tamanho da peça. O meu objetivo, para além de fazer a camisola, foi também depois
treinar ou testar uma forma de acabamento diferente. Ou seja, em vez de avançar para um trabalho a duas cores ou avançar para um trabalho de cores com motivos, aquilo que eu quis fazer foi fazer, no fundo, uma camisola lisa, onde eu depois pudesse bordar por cima qualquer coisa e dar-lhe uma graça diferente para sair um bocadinho daquela. Para já, para não ser uma camisola completamente lisa. E depois para sair um bocadinho daquilo que é mais tradicional nós vemos. Pronto. E aquilo que eu acabei por fazer foi uma camisola que é lisa, ok? Nada de especial. Na parte da frente eu fiz isto, ok? Ela é toda lisinha. Tem uma gola que é uma golita assim, com um acabamento arredondado. E eu fiz-lhe aqui, portanto, a sair do. Ela é feita toda por inteiro. E aqui a sair do ombro tem então um bordado, que é tipo bordado mexicano, que eu achei que funcionava aqui muito bem, que eu pessoalmente gosto bastante. E que engraçado que vestido tem um efeito completamente diferente. E a miúda adora a camisola, fica-lhe muito bem, fica muito gira. E foi uma experiência muito engraçada também para ela. Porque foi a primeira peça de roupa que eu lhe tricotei. E ela esteve envolvida depois no processo de decidirmos que tipo de bordado fazíamos, que tipo de motivos íamos escolher. E foi muito engraçado. Quando escolhi este modelo, tive a intenção, a tal questão do querer trabalhar a peça em redondo e não querer costuras. E nesse aspecto foi muito positivo, porque a única coisa, embora eu sei que, pronto, que não era preciso. Ter sido feito desta maneira, mas a única coisa que fica efetivamente por cozer são 12 pontinhos que ficam aqui por baixo da cava de cada uma das mangas. Tudo o resto é feito sem uma única costura, o que para mim é perfeito porque uma pessoa está a fazer, para já faz logo as costas e a frente e fica despachado. E depois, quando acaba de fazer as mangas, mete tudo na agulha. E depois, quando chegar ao fim, chegou ao fim. Não fica com mais nada para fazer, a não ser aqueles pontinhos pequeninos, mas já não é a mesma coisa que estar a cozer uma manga e depois cozer outra manga e depois cozer as costas nas frentes e as frentes nas costas. Em termos de facilidade de terminar o projeto, para mim é uma coisa que funciona melhor. Pronto, não me estou a ver, a ter grande. Retirar grande prazer de uma peça que é tricotada e que depois de chegar ao fim de tricotar, que ainda tenho que estar a cozer tudo. Ainda por cima, como é uma peça de roupa, a pessoa tem que ter o cuidado de deixar as costuras com o acabamento certo, e isso obviamente que requer algum tempo e alguma paciência. Enfim, e eu honestamente quis passar isso e quis optar por um projeto que me facilitasse um bocadinho mais a fase de acabamento. Pronto. E pronto, e acabei por ter aqui este projeto e por finalizar um bocadinho este projeto de uma forma diferente e de uma forma um bocadinho fora do vulgar. Isso permitiu-me também perceber como é que conseguia fazer este tipo de bordados aqui na camisola e o que é que resultava e o que é que não resultava e qual era a melhor forma de o fazer. E foi muito interessante, foi mesmo muito interessante e ainda mais interessante foi o facto dela ter adorado a camisola, dela adorar a camisola e de a vestir e de andar sempre à procura de ver se já está lavada, se já pode usar ou não. Pronto, isto já está lavado. Efetivamente, eu acabei por não conseguir ainda lavar a camisola, porque ela, no momento em que eu terminei de fazer os bordados, porque foi horrível para ela, a camisola estava pronta, estava cozida, e eu andava a bordar as pecinhas e ela queria, à força toda, levar aquele vestido. E assim que apanhou a camisola completamente bordada, ela agarrou nela e nunca mais a deixou. Portanto, ela veste-a, anda com ela um dia, tira, dobra-a muito dobradinha, fica no armário. Pronto, eu ainda não consegui ter o vagar de pôr a camisola, provavelmente. Agora, ou só quando ela sujar, ou quando chegar ao fim da estação, é que eu vou conseguir fazer isso sem me pesar muito a consciência, ou sem ela reclamar muito. Pronto. A ser muito disciplinada e estou a tentar não começar projetos a mais do que aquilo que consigo fazer. Até porque, como eu comecei a tricotar há relativamente pouco tempo,
Não é que eu tenha muitas agulhas, nem é que eu tenha aí muito material à disposição para pegar e começar a fazer qualquer coisa. Então tenho tentado manter disciplinada e tentar não começar demasiados projetos. Aquilo que eu tenho para te mostrar é a camisola da Teresa. Como te disse, quando pensei fazer a camisola da Mafalda, pensei fazer uma camisola para a Teresa, seguindo o mesmo modelo, portanto, exatamente o mesmo drops 89,5. A diferença de uma para a outra é que a da Teresa tem outra cor, porque eu optei por fazer a camisola da Teresa em castanho. A minha ideia é a mesma, portanto, a camisola da Teresa está assim. A minha ideia é ter um corpo de camisola completamente liso e depois fazer um bordado. No caso da Teresa, aquilo que eu vou querer fazer é fazer aquele bordado aqui por cima, portanto, aquele bordado em ponto malha aqui por cima. A camisola da Teresa, para não ficar 100% igual, eu fiz-lhe o cós numa lã um bocadinho diferente, noutra cor. Esta é uma lã que tem umas pintinhas mescladas que vai buscar alguns tons de castanho, é também da Cerdar. É a mesma gama de lãs, só varia a cor. E pronto, esta está agora à espera das mangas, está parada à espera das mangas. As mangas, está uma feita, pronto, as mangas lá está. Eu desenvolvi esta paixão por trabalhar com 5 agulhas, é uma coisa que eu adoro fazer, que me está a dar imenso gozo estar a trabalhar com 5 agulhas, é uma coisa que não me baralha nada, nem me dificulta nada e que eu acho engraçado e que faço com alguma rapidez. Esta é a primeira manga, pronto, cá está aqui o caneladozinho do punho feito noutra cor. E pronto, e estou quase a chegar ao fim da primeira manga. Depois, quando tiver a segunda manga, pronto, é juntar e também não falta assim tanto. É claro que não é, provavelmente não é uma camisola que ela vai usar esta estação, mas a coisa que eu também aprendi já com os projetos de costura e com a minha gestão de tempo é que o mais certo é quando eu meto na cabeça fazer um projeto, eu não consigo concluir esse projeto a tempo de ser usado nessa estação. Ou por outra, se eu meto na cabeça fazer uma peça, eu consigo fazer essa uma peça. Se eu meter na cabeça que vou fazer três ou quatro, provavelmente não vou conseguir fazer. Aquilo que eu fiz com as camisolas das miúdas e antevendo eventuais dificuldades que pudessem vir a ter no processo, foi precisamente essa, foi vou fazer isto um tamanho acima. Na pior das hipóteses, não acaba este ano, acaba para o ano e para o ano já lhes dá a pele a vestirem, pronto. E portanto tenho essa segurança, se não conseguir acabar a camisola da Teresa a tempo dela a vestir este inverno, também não faz muito mal porque ela tal como está, este ano ainda está um bocadinho comprida. Portanto, para o ano vai servir na perfeição e pronto, e passei a utilizar um bocadinho esta questão de andar sempre um bocadinho mais para a frente. Em relação ao bordado, ainda não sei muito bem o que é que vou fazer. Porque quero acima de tudo que seja feito a minha ideia era fazer um coelho ou por aí, um bicharoco que não fosse assim uma coisa muito. Primeiro que não tivesse muitas variações de cor, e depois que também não fosse uma coisa estupidamente difícil de estar a fazer. Mas claro, quero que seja ela a escolher, que seja uma coisa que ela gosta, porque senão é uma peça de roupa que deu imenso trabalho e que ela depois não vai querer usar com a mesma determinação que usa qualquer outra coisa. Pronto. Este é um projeto que está entre mãos. E que já não falta assim tanto para acabar. Lá está naquela fase em que para mim não é propriamente um projeto portátil. Não é um projeto que eu consiga levar com facilidade para o balé, ou agora voltei, felizmente, às minhas viagens diárias de comboio e, portanto, consegui voltar a ter a minha janelinha de tempo para os meus projetos e um bocadinho de tempo para mim, embora seja numa viagem, pelo menos. Enfim, é um tempo que eu tenho que fazer, e é um tempo que me permite ser forçosamente egoísta, não é? Portanto, é um tempo que é meu, que eu não tenho ali ninguém a quem dedicar esse tempo, portanto, posso fazer aquilo que eu mais gosto de fazer, sem me sentir culpada por estar a abdicar ou por estar a usar o tempo para fazer aquilo que eu quero e não estar a fazer outras coisas que possam eventualmente ser mais importantes. Portanto, é um bocadinho de tempo meu. E tem sido fantástico e tem sido, por um lado, tem-me obrigado a disciplinar muito, porque tenho imensa vontade de começar projetos e de andar a fazer coisas. E pronto, e tenho esta coisa que tenho que manter em mente, que não me vou começar a pôr
a começar projetos disparatados e a fazer imensa coisa ao mesmo tempo, porque depois acabo por me perder um bocado naquilo que quero fazer. E depois é tanta coisa que acabo por ficar assoberbada e não conseguir escolher o que é que vou fazer primeiro. Pronto, então tenho tentado manter essa disciplina. Outra coisa que eu tenho entre mãos, e já não sei muito bem porquê, foi daqueles momentos de impulso. A uma dada altura eu resolvi que como ia voltar a andar de comboio, foi na semana em que voltei a andar de comboio, ou no fim de semana antes de começar a voltar a fazer as minhas viagens de comboio, resolvi que e aproveitei que estava no centro comercial, aproveitei para ir à retrosaria. E andava com vontade, como as miúdas estavam no balé, andava com vontade de lhes fazer umas candeleirazinhas para elas vestirem por cima dos colãs, até porque aqui o tempo é frio e elas fazem balé ao final do dia e, embora elas se mexam, a gente tem sempre a sensação que elas têm um bocado de frio. E é mais uma mariquice, basicamente. É mais uma mariquice, não há outra forma de dizer isto. E então meti na cabeça que queria fazer umas candeleirazinhas para elas e então fui à retrosaria e tropecei num fio que achei delicioso, que é um fio da Miltons, da BMG, que eu por acaso nem sequer. É o Flamingo. Eu nem sequer sabia que a BMG, a Miltons, que fazia fio cá. Este fio, não sei se consegues ver, este fio é português, é feito em Portugal. Isto é um tipo um pérolazinho, é um branquinho, tem assim um pelinho simpático e tem um fiozinho dourado e é muito giro, é muito suave e é um projeto que foi muito bom de fazer no comboio, é um projeto fácil de fazer porque é pequenino, não ocupa muito espaço e a pessoa não tem que sacar de nada de novelos e de agulhas e não andar ali com os braços abertos a tricotar ao lado das pessoas, pronto. E portanto é uma coisa modestinha que a pessoa consegue ter no colo e consegue mexer assim de uma forma pouco suspeita e pronto. E fiz as perneirinhas com as medidas do modelo da Drops, mas nem tinha nada a ver com isto, porque o modelo é feito em jarreteira e eu fiz isto tudo em liga. E portanto aquilo que eu fiz foi mais ou menos utilizar como referência o número de malhas do início. As malhas que monto e depois o comprimento. Pronto, não se pode dizer que tenho propriamente seguido o modelo. E fiz umas para a Sofia e as da Teresa estou-te a mostrá-las aqui porque estão paradas. Porque inicialmente pensei fazer só as da Sofia, depois, como obviamente as da Sofia são pequeninas, sobrou imenso fio. Depois resolvi fazer umas para a Teresa e, claro, agora falta um bocadinho para acabar. E aquilo que eu estou a antever é que efetivamente agora quando voltar lá à mesma retrosaria vou acabar por comprar mais um novelo. Isto é um novelo de 100 gramas e portanto vai-me acabar por sobrar outra vez fio e eu vou acabar por fazer umas para a Mafalda um bocadinho maiores e ficam as miúdas com três pares, ficamos nós com três pares de caneleiras iguais, diferentes no tamanho, mas iguais para elas depois levarem as três para o Valeu. Mais coisas que estejam penduradas nas minhas agulhas. Bem, eu estou a caminho de ser tia outra vez. Já não é uma experiência nova. O que tem de novo esta experiência é o facto de ser o primeiro sobrinho que nasce em que a tia efetivamente tem vontade de tricotar. Pronto, é a única coisa que há de novo. E, portanto, como estou naquela fase do fascínio agora com a minha capacidade para tricotar, resolvi que havia de fazer uma manta em tricô. Deixa ver se eu consigo recapitular. Quando o meu primeiro sobrinho nasceu, eu fiz uma manta, cozi uma manta, que tinha tipo uma aplicaçãozinha por cima, com um ursinho, e tinha uma barra, acho que tinha uma barra depois, e era forrada pelas costas. Quando a minha sobrinha mais velha nasceu, comecei a fazer uma manta de crochê que não acabei, e provavelmente não fiz muito mais do que isso. Devo ter feito umas fraldas por aí. Quando a minha segunda
minha sobrinha nasceu, eu fiz um quilt, precisamente. Ah, não, não. Quando a minha primeira sobrinha nasceu, fiz-lhe um quilt pequenino. Pai de 90 por 90, tipo, só para tapar o carrinho. Depois, quando nasceu a segunda sobrinha, eu resolvi não fazer pequeno, porque, como já tinha também as minhas filhas, achei que se calhar não ia conseguir ter tempo para conseguir acabar logo um quilt pequenino. Então, fiz um quilt grande, fiz um quilt maior, tipo grande, para uma caminha de berço. Também não foi nada do outro mundo, mas era bastante maior e, portanto, durou mais tempo e isso permitiu-me não ter que o oferecer logo naquela fase de bebé-bebé. Pronto. Depois, agora, quando nasceu esta minha última sobrinha, acabei por fazer uma manta de crochê, ainda não estava nesta fase do tricô. Agora, como vou ter mais um sobrinho menino, resolvi que havia de fazer uma manta em tricô. Mas também não sei muito bem o que me passou para a cabeça. Porque, basicamente, estou a trabalhar com um esquema, um desenho, um design, se quiseres, que eu idealizei, e que acho que tem também um bocadinho a ver com o gosto da minha cunhada. E lá está, o princípio é o mesmo, não quer ter nada para cozer no fim, não ter-se andado depois a apanhar malhas, quer um projeto que seja direito. E por outro lado, quer ter um projeto também que me ensine alguma coisa. Pronto. Eu não tenho muito para te mostrar, porque no fundo aquilo que eu tenho agora nas agulhas são basicamente duas carreiras. Pronto, a de baixo vai ser a borda de lado, não é? Ou a cercadura. Está feita em ponto de arroz. E pronto, e estou a trabalhar logo aqui de lado, ok? Estou a utilizar intarsia para fazer aqui, portanto, esta ligação, e seguir com esta cor aqui ao lado para cima, para depois não estar a apanhar malhas e não estar a ter mais uma coisa para fazer, pronto. E para mim o desafio foi precisamente este, foi trabalhar com várias cores e tentar perceber como é que eu conseguia fazer isto, e aprender mais uma técnica para o caminho, pronto. Portanto, o que eu tenho nas agulhas para já é isto. Comecei agora a fazer aqui o azul escuro, ok? E pronto, e quando eu digo que não sei o que é que me deu na cabeça foi porque resolvi. Deixa-me ver onde é que eu tenho aqui as minhas notas. Resolvi fazer esta manta usando um fio da Drops, que é o Safran, que é um algodão, é 100% algodão. E é muito suave, e efetivamente aí não, pronto, não há nada a dizer. É espetacular para trabalhar. Eu acho que ele trabalha até bastante bem. Não sei se consigo mostrar. Ele trabalha até bastante bem. Quando é tricotado e fica super macio, que era isso que eu queria. Aquilo que eu quis, ou que eu queria com isto, o bebê vai nascer em junho. Portanto, vai apanhar o verão todo pela frente. A minha ideia não era tanto fazer uma manta que fosse de aquecer, porque não. Ele não vai precisar de ser muito, muito, muito aquecido, a menos que seja um inverno estupidamente frio. Mas era mais tipo conseguir fazer uma coisa que tivesse, servisse mais de lençol, só mesmo de aconchego, do que propriamente fosse uma coisa, um agasalho, pronto. E então escolhi esta Drops, isto é feito numas agulhas 3 mm, isto demora para sempre até se conseguir fazer. Pronto, continua a ser, ainda está num tamanho bom para levar no comboio. Se calhar depois, quando ficar um bocado maior, já começa a ser desconfortável ter a manta no colo, e as pessoas ao meu lado. Pronto. Mas para já, enquanto tiver este tamanho, é um tamanho bom. E pronto, e é lá que ela tem sobretudo crescido. Pronto. Em termos de combinação de cores, o meu desenho é este. Eu procurei distribuir as riscas de uma forma mais ou menos equilibrado, ou seja, não quis fazer riscas assimétricas, quis fazê-las todas direitinhas, com o mesmo número de carreiras, e de forma a que o tamanho de cada linha corresponda também à largura da cercadura à volta. E pronto, isto é outro projeto de tricô que eu tenho agora nas agulhas, são três. E claro, a minha grande paixão do momento, que é o meu Sophie's Universe, que está a ficar monstruoso. Eu no blog tenho estado a acompanhar, tenho estado a reportar o progresso de uma forma um bocadinho mais lenta. Eu acho que o último artigo que escrevi sobre isto devia ir para aí na parte 4, penso eu. Deve estar para sair em breve,
para publicar em breve a quinta parte. Mas já está numa fase em que não está nada, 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 nada portátil. Olha, está imensamente grande, está enorme. Pronto, eu estou a fazê-lo também em Drops, estou a fazê-lo na linha, na gama Paris. Estou a adorar, é pesadão. O objetivo dela também é ficar no meu sofá, portanto, eu queria uma coisa que fosse robusta. E estou a gostar muito do resultado final, embora não seja um fio muito bom para fazer em crochê, porque ele abre com muita facilidade. E portanto, muitas vezes a agulha fica presa, mas é espetacular. Este esquema foi um esquema de um crochet along de 2015, penso eu, do blog Look at What I Made, que deu, portanto, este modelo recentemente deu um livro impresso mesmo. É espetacular em termos de aprendizagem, é espetacular em termos de diversidade de pontos, é espetacular para se aprender, e eu estou a adorar cada ponto dele. É brutal. Estou mesmo, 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 mesmo a adorar. Tem uma mandala espetacular ao centro e é brutal, pronto. Em termos de trabalho, em termos de arte, de crochê, é muito, muito giro. É claro que, pronto, é uma peça grande. É uma peça boa para fazer no inverno, porque está no colo e aconchega. Mas de verão, pronto. E acho que foi também um bocado por isso que eu comecei a fazer nas férias o ano passado. E não foi difícil ele chegar a uma dimensão muito grande, porque como isto é trabalhado também com uma agulha grande e o fio também é grosso, acaba por crescer com muita facilidade. Pronto. E portanto, chega um ponto, se tiver muito calor, que é desconfortável. Mas eu estou deserta de o ver acabado. Ainda me falta imenso, porque eu vou agora na oitava parte. E pronto, ainda estou. Se calhar ainda nem cheguei propriamente a meio. Pronto. Posto isto, quero agora partilhar contigo, aquisições. Porque ontem foi dia de correio. Ontem não, sexta-feira foi dia de correio. Eu não estava à espera de receber esta encomenda tão cedo, mas ela chegou e eu quero muito partilhá-la contigo. De onde é que ela veio? Ela veio de uma loja online do Reino Unido, que é o Wool Warehouse. Eu adoro, tem um serviço de apoio ao cliente espetacular, tem uma interação com o cliente espetacular, tem uma presença muito forte nas redes sociais, são super acessíveis, têm as lãs. Tem imensas variedades de lãs, tens lãs muito, muito, muito em conta. E depois é muito fácil tu conseguires encontrar aquilo que tu queres, nas cores que tu queres, na quantidade em que tu queres. Pronto. Eu tenho um bocado um trauma porque acho que uma pessoa idealiza um projeto e depois vês um modelo e o modelo pede por uma determinada lã e tu vais à loja e nunca consegues encontrar aquilo que tu queres. Ou se consegues encontrar a lã, não encontras a cor. Se tiveres a sorte de encontrar a lã e a cor, não encontras na quantidade que precisas. Pronto, eu acho que isso é muito desmotivante. Eu passei por isso o ano passado, quando comecei a pensar fazer o Sophie's Universe, porque o projeto é feito com lãs de outra marca, também de uma marca nórdica, mas que cá então esquece, porque não é comercializada. E então tentei encontrar um fio que tivesse umas características semelhantes. E o que mais se aproximava era este fio Paris da Drops, pronto. E pensei, ah, não, isto, fios da Drops é fácil arranjar cá, vou procurar uma retrosaria que venda isto online e pronto, isto custa estar a comprar fora. E foi um bocado isso que fiz, só que não consegui. Ou porquê? Já porque isto é um projeto que leva, talvez, não sei, umas 10 cores diferentes, 12 cores diferentes. E eu não consegui achar muitas lojas que vendessem uma gama tão diversa de cores. Ou seja, se calhar vendiam 12 tons, mas eram 12 tons diferentes, entre o amarelo, o vermelho, o laranja, o verde, o roxo, pronto. E ela trabalha mais, está a trabalhar mais dentro de vários tons da mesma cor. Ou seja, eu tenho vários azuis, tenho vários rosas, tenho um vermelho e um verde, tenho vários tons de cinzento, pronto. E isso dificultou um bocadinho o processo. Acabei por tentar entrar em contacto com uma dessas lojas e tentar perceber se, embora não tivessem as lãs disponíveis no site, se era possível encomendar, fazer uma encomenda, ainda foram bastantes novelos, foram para lá de 40, penso eu. Se fizesse encomenda diretamente por eles, se eles conseguiam comprar as lãs e vender umas lãs, pronto.
E a resposta que eu recebi foi: ah, e tal, isto se calhar não dá, porque depois temos que comprar muitas para vender só três de cada cor, e depois são cores que não se vendem, pronto, aquelas coisas do costume. E eu pensei: bem, olha, não te vais safar com isto aqui, esquece lá isso. Melhor ires à procura de uma coisa, de uma loja maior lá fora, que efetivamente consiga satisfazer a encomenda que tu queres e que tu consigas efetivamente comprar aquilo que precisas. E foi aí que eu descobri o Wool Warehouse, e desde então nunca mais comprei lãs em mais lado nenhum. Eles são super rápidos, os preços são super acessíveis, mesmo fazendo as compras em libras. Como eles vendem as lãs um bocadinho mais baratas do que aquilo que é o preço de mercado, e como eu consigo sempre redimir um código promocional de 10%, e se ainda por cima tiveres a sorte de encontrar as lãs em promoção, e as drops fazem vários, todos os meses têm uma gama de fios que estão em promoção, acaba por te ficar, mesmo com os portes, que também não são nada de especial, são super acessíveis, acaba por te ficar substancialmente mais barato do que se as comprares cá. Pronto. Isso é uma das coisas. E depois todo o processo é rápido, é super acessível, tu chegas, tens todas as cores, mesmo quando há ruptura de estoque, nunca é por muito tempo, tu consegues pedir para te enviar uma notificação e passado, sei lá, no máximo uma semana, recebes uma notificação a dizer que o produto foi reposto. E portanto tem sido fantástico e tem corrido muito bem e as coisas chegam muito rápido e eu não tenho mesmo razões de queixa e tenho sempre repetido as encomendas lá, pronto. E aquilo que eu te quero mostrar é precisamente o que é que vem na última encomenda. Na última encomenda vieram as lãs que eu comprei para fazer um projeto que é. Deixa-me ir. Vou ter que ir buscar, desculpa. Ok. Quando acabei de fazer a camisola da Mafalda, o meu marido achou imensa graça a camisola feita e com o entusiasmo todo da miúda e tudo, disse-me: ah, e tal, tu pediste-me fazer uma camisola ou qualquer coisa, uma camisola para mim. E eu pensei: bem, fazer-te uma camisola, se calhar não. Depois começas a pôr defeitos, depois pica e depois fica não sei o quê, depois tem uma manga maior que a outra. Começas a pôr defeitos e eu não coisa. Ah, não ponho nada de defeitos e faz uma camisola e faz uma camisola. Pronto. E então sentei-me com ele e mostrei-lhe os modelos da Drops no site deles e ele escolheu um casaco e eu acabei por dizer: olha, então vamos fazer assim, quando estas lãs estiverem em promoção, eu compro as lãs e depois faço-te o casaco, também não tenho muita pressa, faço-te o casaco. E pronto, e este foi o mês de março, é o mês em que esta gama de lãs está em promoção e foi isso que eu comprei. No fundo, eu vou-lhe fazer um casaco, depois falo mais em detalhe sobre isso, mas que leva estas duas gamas de drops, que é a Faba e a Delight, e que são lãs para já são boas, porque são super boas. Mas são lãs com espessura para fazer meia, e por serem lãs com espessura para fazer meia, como eu meti na cabeça que este ano havia de fazer meias, acabei por aproveitar a promoção e comprar logo mais uns quantos novelos para fazer umas meias, que desta vez espero que possam vir a ser para mim, porque tenho uma série de projetos nas agulhas. Que são para eles todos e eu ainda não consegui fazer nada em tricô para mim. E portanto queria muito fazer umas meias, porque me apetece fazer meias e porque achei que já que vou fazê-las para mim. E então escolhi um modelo, que depois partilho contigo qual é, porque não vai mudar de ideias. E pronto, e como é um modelo onde tem também algum trabalho de cor que eu quero muito aprender, escolhi estas quatro. Isto é na mesma, é drops fável. Escolhi estas quatro, que são quatro cores sólidas. E depois, como tinha sólidos, pensei: ah, isto. Há cores que no modelo não são muito usadas, portanto são só uns apontamentos e que me vai sobrar. E eu pensei: ah, então vou comprar também uma lã que seja de riscas ou que faça um matizadozinho, e que me dê para. Pronto, para depois aproveitar os restos que me sobram e fazer outra. Então comprei. Esta também da Fável, que é muito gira, tem estas variações todas de cor. E pronto, e embora tenha agulhas de pontas duplas para isto, resolvi experimentar, comprar para experimentar
umas agulhas circulares, muito pequeninas, 23 centímetros, para experimentar ver que tal é que me adaptava a tricotar isto em circular, numas agulhas assim tão pequeninas. E está a ser um desafio, porque eu normalmente tricoto com a linha solta, com a linha na mão. E cheguei à conclusão que não vai ser, por acaso também não vai ser muito importante, porque se é para tricotar em redondo, vou tricotar quase sempre em meia, e portanto aqui não me faz muita confusão. Mas com estas agulhas, quando tricoto em liga, atrapalha-me um bocado, porque as agulhas são muito pequeninas e eu tenho que segurá-las e depois não consigo bem ter as linhas e as agulhas na mão. E então cheguei à conclusão que é mais fácil tricotar com a linha ao pescoço quando estou a tricotar com estas agulhas, que é engraçado. Mas pronto, mas estou a gostar, estou aqui a tentar fazer uma amostrinha só para ver mais como é que a lã se comporta do que propriamente ainda para ter grande dimensão. E pronto, chegamos ao final do segundo episódio do podcast do blog Meias Marias. Obrigada por teres ficado até ao fim. Quero ainda relembrar-te que o sorteio do blog está aberto até ao início de abril. Para te habilitares aos prémios que estão a sorteio, tens que fazer apenas duas coisas. A primeira é comentar o artigo do blog onde o primeiro podcast está alojado. E aí deves comentar qual é o prémio a que te estás a candidatar. E a segunda coisa é subscreveres o canal do YouTube, que é uma coisa muito simples e serve apenas para que possas receber notificações cada vez que um novo podcast é publicado. Isto porque, para já, não prevejo que haja uma periodicidade muito regular nestes podcasts e assim tens a certeza que não perdes nenhum. E portanto, é só mesmo para isto que serve, é uma funcionalidade muito simples. Da minha parte, e por hoje é tudo. Vou-te vendo no blog, ou no Facebook, ou no Instagram, ou então espero por ti no terceiro episódio. Obrigada.